hoje introduz algumas modificações. Hoje nós teremos a presença do Jobs desde o início da partida, pelo menos aqui no estádio Bruno Daniel. O Zé Carlos também estará jogando aqui, ele que veio de Santa Catarina. Então, e a bola vai rolar e a bola é sua. Muito bem, 14 horas 59 minutos, apita o árbitro. A bola corre solta aqui no Bruno José Daniel. Aumente o volume do rádio torcedor aqui na BC. Muita emoção aqui no seu rádio. É da direita para a esquerda, recolhe a equipe do Santo André. Santo André está na minha direita aqui no Bruno Daniel. À esquerda se posicionando a Penapolense. E vem a equipe do Santo André, lá vem o Ramalhão, a bola enfiada para o camisa meia dúzia, Pedernique, empurra a bola na direita para Thiago Lipes. Tenta sair jogando, a virar na ponta direita para o Diogo Orlando. A bola sai em arremesso lateral, campo de defesa favorecendo a equipe da Penapolense. Anderson. Pois não, Ismael Alves. Bom, quero agradecer o nosso amigo Tony Carlos. O comunicador Tony Carlos cedeu 40 minutos do seu horário, porque a gente pudesse fazer a nossa transmissão aqui hoje. Muito bem, por falar em Ismael Alves, da agência Ismael Alves Publicidade. Credibilidade e honestidade é a nossa marca, torcedor. Acesse o nosso site www.ismaelalves.com.br. Em 2016 completa 20 anos de carreira. Anderson, com muito sucesso. Informação na jogada, Miguel. Não, só para lembrar e aproveitar que hoje é dia 9, ontem foi o Dia Internacional da Mulher. Desejar um parabéns para todas as mulheres que estão ouvindo a Rádio ABC nesse momento. E vem a Penapolense aqui na alta bola enfiada para Alves. Ele vai cruzar, marcado, cercado lá atrás pelo jovem, só faz a pinta. Cruzamento, bateu na defesa do Ramalhão. Bola vai saindo e sai em arremesso lateral. Campo de defesa favorecendo a equipe de Penápolis, o Clube Atlético Penapolense. 12ª rodada aqui pela Rádio ABC, Série A2, exclusividade aqui no seu rádio. Tomando posição a equipe do Penapolense com camisa meia dúzia, Alves autorizado. Ele bate arremesso lateral, resvalou na defesa. Lá atrás em Samé, bola saiu, escanteio e a corda na canhota. Escanteio favorecendo a equipe da Penapolense, Miguel Pagundi. Correto, escanteio para a Penapolense, já batido ali pelo camisa 7, o Leandro. Já batido o escanteio para o Leandro, levantamento de tapinha aqui da Zé Carlos, goleiro da equipe do Ramalhão. Na sequência, dá um chutão lá atrás, o Dudu, a bola saiu, saiu. Beleza de fundo, sem perigo nenhum, é isso, Miguel? Na saída do Zé Carlos, né, acabou se enrolando todo ali com o jogador número 7 do Santo André, Diego Orlando. Quase complica a situação do Santo André, hein? Muito bem, Comercial Santo Antônio, Rede Construir, Rua Santa Adelaide, número 9, na Vila Scarpelli, em Santo André. 2:15 jogados aqui no Bruno, 12ª rodada, campeonato Paulista da Série 2 aqui na Rádio BCAM. E dessa aqui do Ramalhão ali na direita, bola enfiada para Diego Orlando. Ele chuta na ponta direita, tenta enfiar para Diego Viana. Ficou muito comprido o gramado, a bola saiu, portanto, é arremesso lá, defesa favorecendo a equipe da Penapolense. Começo de partida aqui no Bruno José Daniel. Agora o sol dá uma trégua e parece que vem chuva mais tarde. É isso, Miguel? Fala isso não, tá tudo desprotegido. É, mas vem chuva, amigo, aqui pro lado de Mauá e atrás escuro, viu? Eu não sei qual é a tribo de vocês, vive chamando chuva. Programa Ismael Alves e você, de segunda a sexta-feira, das 15h30 às 17h. Programa Ismael Alves, fazendo a diferença no seu rádio torcedor. E aqui recolhendo a quarta zaga, a equipe do Ramalhão, vem em camisa número 4, Diego Borges. E por a bola aqui na esquerda, enfiada a bola para o número 10, que é o Branquinho, faz a pinta de corpo, dominou. Empurrou aqui outra vez na quarta zaga para Diego Borges. Domina para a equipe do Ramalhão. Abre o jogo lá na direita, bola enfiada para a camisa 2, que é Carlinhos. Recolhe para a equipe do Ramalhão, 0-0. Ele dá um totozinho, abre o jogo aqui, abre o compasso na direita para Thiago Lives. Ele passa a metade do gramado, desvia para o Branquinho. De prima, passa uma jogada, Branquinho rouba bem a bola, a equipe da Penapolense. Lá vem Leandro, derruba, até falta, marca o árbitro. É falta aqui na ponta direita para a equipe de Penápolis, Miguel. Não tinha mais o que fazer. O Diogo Orlando chegou matando a jogada, porque se ele não faz isso, o Leandro entrava de frente com o goleiro Zé Carlos. Aí podia ser perigo para a equipe do Ramalhão. É falta aqui na direita, falta favorecendo a equipe da Penapolense. Quem vem lá, Miguel? Perto da bola, está o camisa 10, João Vitor, e também o 2, Neilson. Neilson, camisa 2, e João Vitor, camisa 10, mãos na cintura, a bola Neilson. Deixou com Neilson, lateral direito, ala direito, camisa 10, vai chuveirar na área. E prefere inverter a jogada lá na esquerda, enviada para o meia dúzia, que é Alves, domina para a equipe de Penápolis. Abre o jogo na canhota para Felipe, tira a defesa da equipe do Santo André. Programa Esporte e Notícias ABC, de segunda a sexta-feira, das 18 às 19 horas. Apresentação e direção geral de Ismael Alves. Apoio comercial
Santo Antônio e Sidão do Sindicato. Ali na esquerda dessa equipe de Penápolis, ele marca a falta no camisa 11, Felipe Merlo, é isso? Miguel Fagundes. Exatamente, o Felipe tentou a jogada individual, foi atropelado pelo jogador da equipe do Ramalhão, o árbitro próximo à jogada acaba assinalando falta que leva um certo perigo para o Zé Carlos. É, seria mais ou menos escanteio de mangas curtas à esquerda, é isso? É, correto. Lá vem a equipe da Penápolis se posicionando, 4:40 jogadas, primeira etapa de jogo aqui, Série 2, 12ª rodada. É falta aqui na esquerda, João Vitor autorizado. A bola levantada, faz uma curva, uma parábola, resbalou na zaga, então a bola sai agora, escanteio aqui na direita. A bola acabou batendo no Pedro Henrique, saiu para a linha de fundo, novo escanteio. O escanteio anterior, Anderson, seria mais um escanteio de futebol de salão, viu? É verdade, lá vem a equipe da Penápolis, daqui a pouco vamos tirar o placar aqui, o tempo de jogo aqui no estádio Bruno José Daniel, se posicionando, camisa 7, Leandro, autorizado, levantamento, a bola é cruzada para Dominguinhos e sai pelo fundo, é apenas tiro de meta favorecendo a equipe do Ramalhão, e atenção torcedor, aqui no estádio Bruno José Daniel, são 15 horas e 3 minutos, em nome da Rede Construir, vamos girando e conferindo, confira, confira conosco, tempo e placar aqui do futebol. Aqui já são decorridos 5, faltando 40 para o fim de fevereiro. Tempo de jogo é a 12ª rodada Paulistão Série 2. No Bruno Daniel, placar esse. Aqui está tudo igual, Santo André 0, Penapolense 0, Ismael Alves. Ontem pela Série 2, a Portuguesa bateu Independente por 3-2. Esporte, emoção, Rádio ABC. Liderança absoluta do Fernando, todo mundo ligado, transmissão digital SAT para todo o planeta na internet, www.radiobc.com.br, já vem Júnior de Martins, comentarista da ABC, porque aqui recolhe a equipe do Santo André, Olimpíada na direita para Thiago Luiz, pediu Carlinhos na direita, esticada para ele, empurrou para Branquinho, faz a conexão aqui na direita, outra vez atrás com o camisa 8, que é Jobson, recolheu o domínio, na esquerda tem colocado outra vez o Branquinho, tiro de fim do jogo, Júnior de Martins, 0-0, fala Jura. É lamentável. Sempre a gente vê, esse é um tape daquilo que já observamos em jogos anteriores. O time do Penápolis é o que mais atacou, teve 3 escanteios consecutivos. Santo André que tenta chutar para frente como se fosse um lançamento, olha aí, ó. Mais um erro. Não trabalha no meio de campo, não faz a jogada que deveria fazer. Ô, Girandir. Pois não. É, se você ver a escalação do Santo André aí, o Diego Viana, da equipe do Ramalhão, o Luciano colocou ele mais pro meio de campo, jogando Branquinho e Robson mais pra frente. E vem Santo André, bola em pé daqui na direita, desceu Diego Viana, recolhe, empurra aqui na direita, enfiada a bola pra Thiago Lins, ele chuta! Espalma, goleirão Samuel, de tapinha, as bolas sai pela linha de fundo, escanteio na esquerda, que cacetada, tira massa do Thiago Miguel. Thiago pegou bem na bola de frente para o perigo, bateu, e o goleiro Samuel teve que se esticar todo, mandar para escanteio, que Branquinho vai cobrar. 7:40 jogados, lá vem Branquinho aqui na esquerda, camisa 10 da equipe do Ramalhão se posicionando, Santo André tenta fazer o primeiro gol aqui no Bruno, autorizado, levantamento no comando, para Diego Viana, passa a defesa, tira Carrasco para a equipe da Penapolense, o rebote volta para a equipe de Penápolis, vai embora o camisa 10, João Vitor, bola sai ali com falta para a Penapolense, Ismael Alves, está tudo blue, Ismael. Tudo para o seu lar, tudo para a sua família, você encontra na melhor, na Tudo Blue. Loja 1, Rua Visconde a 1-106, loja 2 também na Visconde 622, bairro Nova Gerte, São Caetano do Sul. Programa Ismael Alves na TV Torcedor, toda quinta-feira, 22 horas e sabadão, às 22 também, no canal 9 da NET, para todo a PCDM, é o programa Ismael Alves na TV. Aqui arremesso lateral cobrado para a equipe do Santo André, lá vem camisa no 2, Carlinhos, dominou, perde a bola, rouba a minha bola, Dudu para a equipe de Penápolis, domina aqui na direita, pediu passagem do Minguinhos, aberta para ele, ele vai chutar, chuta, bater na defesa, bateu lá atrás em Jobson, o rebote volta para a equipe de Penápolis, aqui na direita, bola recuada, o Nilson recua a bola para o goleirão Samuel, de pé direito ele chuta o goleiro da equipe de Penápolis, tem que ficar aqui na direita para Leandro, já tira a defesa do Ramalhão, livre o perigo lá atrás, Pedro Henrique, o rebote para o Santo André, enfiada aqui no comando para Thiago Lins, derrubada, é falta, marca o árbitro, é falta que favorece a equipe do Ramalhão aqui na intermediária. 9 minutos jogado, 12ª rodada, campeonato paulista da Série 2, e o Ramalhão está no G8 por enquanto, pois não, comentarista Jurandir Martins. Com relação àquela observação feita pelo Miguel,
Olha só onde é que está no momento agora o Diego Viana, na posição de origem, atacante. Mas Jurandir, sabe o que, que aconteceu? O Luciano tinha pedido para ele ficar mais para o meio de campo, mas ele conversou com o Robson e fez a troca. Ele foi para frente e o Robson foi para o meio de campo. O que seria um absurdo, ele, tirar ele da área, ele que é a referência do ataque. E vem Santo André, a bola enfrenta aqui na direita, chuta na bola de por Thiago Lins, a bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe de Penápolis. O pessoal ligado aqui na Rádio ABC em Mauá, um grande abraço a você, o Braga, o Marcelinho em Mauá, em toda a grande São Paulo, tá todo mundo ligado aqui na sua ABC 1570, Ismael Alves, Vila Rica Joias, Ismael. Duas lojas para melhor atender você. Shopping do Carmo, Praça do Carmo, número 71, Centro de Santo André. Loja 5, primeiro andar, loja 19, segundo andar. Informações, só ligar no 4438-0999 e falar com nosso amigo Djalma Anderson Marques. E vem a equipe da Penápolis, aqui na esquerda, a bola enviada para Alves, domino na direita, pede passagem número 11, que é Felipe Merlo, aberta para ele, tenta fazer o curto no comando do ataque para Beto, tira a defesa da equipe do Santo André, com Thiago Lins, a bola vai sair, sai fácil para o goleirão, segue para o goleirão da equipe de Penápolis, que é o Samuel para a firme defesa. E atenção, torcedor, aqui no Bruno José Daniel, são 15 horas e 8 minutos. Em nome da Tudo Blue, vamos girando e conferindo. Confira conosco, tempo para cá do futebol. É, cravado 10, faltando 35 para o fim de primeiro tempo. 12ª rodada, campeão amarelo. Série A2, do Bruno Daniel, placar é esse. Aqui está tudo igual, Santo André 0, Penapolense 0, Ismael Alves. E amanhã tem o programa Saudade Não Tem Idade no seu horário normal, das 14 às 15 horas e 30 minutos com o nosso amigo Tony Carlos. Um abraço, Tony Carlos. Futebol ABC. ABC 1570, futebol, jornalismo, muita informação, música no seu rádio. Obrigado, torcedor, tá todo mundo ligado aqui na ABC, fazendo eco em toda a grande São Paulo. E domina a equipe do Ramalhão aqui num grande círculo. Amarelou, hein? Amarelou pra quem, Miguel? O jogador Leandro, camisa 7 da equipe da Penapolense, com uma foto em cima do Pedro Henrique. E o Santo André domina na direita, na ponta direita, na BN, a camisa 2 carinhos, ele cruza pra ninguém. Sai fácil do gol, goleirão Samuel para a firme defesa. É, Ismael, você já sabe, né, Ismael? Sapão, serviços automotivos, é isso, Ismael? Verdade, aliás, ó, bateu o seu carro, não se preocupe, viu? Leve lá no Sapão, serviços automotivos, fica na rua Antonina, 339, bairro Santa Terezinha, Santo André. Ligue lá para mais informações do 4997-5488, lá a equipe do meu amigo Wesley Marquete para atender você com muito carinho. Quer conhecer um pouco mais, acesse o site oficina Sapão 60, tudo junto, .com.br. Quem vai aparecer lá é o André, está com o carro batido. Verdade, o André está precisando de dar aquela geral no, naquele Civic dele, viu? Tá certo. O seguro paga, mas vem aqui na direita a equipe do Santo André, bola aberta na triangulação, enfiada na ponta direita, a bola é boa, que boa bola, desceu Carlinhos, vai levantar, faz a finta de corpo em Alves, recolhe, de pé esquerdo, levantamento para Diego Viana, a bola passa por ele, sai, que jogada bonita, jogada perigosa do Ramalhão, ô Miguel, quase, o Santo André faria o primeiro. Correto, o Carlinhos fez o cruzamento, o Diego, chegou aí um segundo atrasado, quase o Ramalhão abre o placar, hein? É verdade, agência Ismael Alves, publicidade, credibilidade e honestidade, torcedor. É a nossa marca, acesse o nosso site www.ismaelalves.com.br. Em 2016, completa 20 anos de carreira e diga-se passagem com grande sucesso. Aqui na esquerda se posicionando a equipe do Santo André, tomando posição na direita de Gula, vem Carlinhos, camisa 2 autorizado pelo árbitro, ele bate o arremesso lateral, tem de inferno na ponta direita para o Diego Orlando, pede a falta, dá vantagem, não, a bola é roubada para a equipe da Penapolense, aberta aqui na esquerda, enfiada para João Vitor, recolhe, mata no peito, tem de estar jogando, é travado na sequência da jogada, ele dá a falta do João Vitor, jogador da equipe de Penápolis, Miguel. Na realidade foi o Dominguinhos, acabou dando um tapa na cara do Branquinho, que fez um escândalo total ali, ganha falta pro Santo André, segue 0-0 com oferecimento aí da Super Casa, o showroom dos móveis. Verdade, e o jogo, Jurandir Martins? E o jogo agora tá melhorando, viu, André? Tá melhorando. Santo André tá trabalhando melhor o meio de campo,
Já teve duas jogadas ofensivas, mas lá vai o Penápolis. Lá vem a Penápolis no contra-ataque, enfiada a bola aqui na canhota, Felipe Melo. Ele faz a fita e sai meu domínio, tentou se eliminar, afasta a defesa, dá um chute ao lado da zaga. Arrasta o perigo de gol, Samuel. Mas é pressão da equipe de Penápolis, dominou outra vez o Dominguinhos, faz a fita, rouba bem a bola a equipe do Santo André. Mas perdeu o Thiago Lins, voltou para a equipe de Penápolis. Domina aqui na canhota, João Vitor, outra vez tira a zaga lá atrás. Pois não, complementando o Jurandir Martins. É, aquilo que nós já havíamos falado no início, o Penapolense está tomando conta da partida, vai para frente. O Santo André só teve esse último momento aí de ataque, numa jogada melhor trabalhada, principalmente com o Jobson e o Branquinho, mas sem resultado positivo. Mas tem que tomar cuidado, quando vai totalmente para o ataque, tem que deixar alguém na cobertura. Muito bem, Jurandir Martins falou e fim de papo, torcedor. Comercial Santo Antônio, Rede Construir, Rua Santa Adelaide, número 9, Vila Scarpelli, em Santo André. Aqui domina na quarta zaga a equipe do Ramalhão, leva a falta o Branquinho, falta marca o árbitro, falta favorecendo a equipe do Ramalhão aqui na intermediária. E atenção, torcedor, aqui no Bruno José Daniel, são 15 horas e 13 minutos, em nome da Comercial Santo Antônio, Rede Construir. Vamos girando e conferindo, confira conosco, tempo e placar do futebol. Aqui no Bruno Daniel, 15 cravados. Primeira etapa de jogo. Aqui no Bruno, o placar é esse, torcedor. Aqui, Santo André 0, Penapolense 0, Ismael Alves. Lembrando que amanhã tem o programa Ismael Alves e você é ao vivo das 15h30 às 17h. Depois do Saudade Não Tem Idade. Esporte, emoção. Rádio ABC. Rádio ABC 1570. Um abraço, um beijão para Elisa lá da Santa Terezinha, ligado aqui na ABC. Tá todo mundo ligado aqui na sua Rádio ABC AM 1570. Aqui jogo paralisado e ainda caído o zagueirão da equipe do Ramalhão. É isso, Miguel Fagundes? Exatamente, tá caído lá, não dá para identificar quem é o jogador aqui, tá um pouco distante, mas foi uma pegada que ele sofreu. E agora o Dr. Vaine também, o Vitor, que está fazendo sua estreia também no Ramalhão hoje como massagista, hein? Verdade. E a Portuguesa ontem, meu caríssimo Mael, quanto foi o resultado? Aliás, segunda-feira, foi na segunda, a Portuguesa bateu o Independente por 3-2 e agora a Portuguesa está no G8. Tá no G8. É bom sempre lembrar que ontem, uma partida dificílima para o Guarani de Campinas, venceu contra o Poranguense com gol no final do jogo, gol do Fumagalli. Em Campinas? Em Campinas, o Brinco de Ouro, 1-0 para o Guarani, mas não apagado as luzes. Então ficou meio embolado o G8, então, não é isso, Maiovis? É verdade, nós estamos sem internet aqui, eu não tenho como passar a classificação para você, aliás, para o nosso amigo ouvinte, mas na verdade está bem embolado, e o Santo André, se não vencer aqui, pode sair do G8. É, mas eu acho que o Ramalhão, pelo menos 1-0 tá bom para essa torcida sofrida que vem em dia de trabalho e tá presente empurrando a equipe do Ramalhão. E vem a Penapolense aqui, 17 jogadas, bola enfiada na canhota para o Felipe Merlo, sai com bola e tudo. Arremesso lateral que favorece agora o Santo André na defesa. Programa Ismael Alves e você, torcedor, de segunda às sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Programa Ismael Alves, fazendo a diferença no seu rádio. Outra vez paralisada a partida, agora jogador da Penapolense ali, caído. É isso, Miguel? É, exatamente, o Andes, lateral para a equipe do Ramalhão, que tenta ir para o ataque, quer o primeiro gol, hein? É, quer o primeiro gol, agora o sol volta crachando com tudo aqui no Bruno Daniel. Que calor incrível, hein, meu caríssimo Jura? Mas é bom, o calor é bom. Nós estamos nas despedidas dele. Agora o detalhe é o seguinte, o Carlinhos está há 8 anos no Santo André, o jogador revelado pela base, e está jogando a segunda partida da vida dele. Joga bem, diga-se de passagem, hein, Jura? Bom lateral. Bom lateral. E vem Ramalhão, bola aberta aqui na canhota. Desce Robinson, faz a pinta, é travada, passa a defesa de Carrasco para a Penapolense. Empurando o contra-ataque na ponta esquerda, enviada para Alves, já perdeu. Rouba a bola outra vez da equipe do Ramalhão. Lá vem outra vez o camisa número 7, que é Diego Orlando, faz a pinta, recolhe. Tem que ficar lá no comando, na ponta direita para Diego Viena, travada, faz outra vez. Jorge Miguel para a equipe da Penapolense. Recolhe, cadência a jogada, mas na sequência foi derrubado por Thiago Ulisses. É falta, marca o árbitro, falta aqui. Favorece a Penapolense. Vem cartão amarelo, Miguel. Cartão amarelo, só vou identificar. Parece que foi para o Pedro Henrique, mas eu vou confirmar já de volta. E ele acabou matando o lance ali, para que não criasse ali um contra-ataque para a equipe da Penapolense. E vem a Penapolense, parece pro camisa 5, hein? Dessa equipe de Penapolense, chuta a bola, Felipe Merra, a bola sai. Como um foguete, um tirampasso ali na esquerda. Passou sobre as balizas, um pouquinho mais para baixo. Levaria perigo contra a cidadela de Zé Carlos, hein, Miguel? A zaga
deu moleza, clareou, ele bateu um pouquinho mais baixa essa bola, poderia levar perigo sim para o nosso goleiro Zé Carlos. Pois não, Jura? O cartão foi pro Thiago Lins, no 5. Programa Esportes Notícias APC, de segunda a sexta-feira, das 18 às 19 horas. Apresentação e direção geral de Ismael Alves. Apoio comercial Santo Antônio e Sidão do Sindicato Torcedor. Ali, partida paralisada, tem falta na intermediária, favorecendo a equipe do Esporte Clube Santo André. O Branquinho vai falando com o árbitro, o senhor Cássio Luiz Zancopé. Conversa o Branquinho, também conversa o número 7 de Igor Orlando, árbitro para a partida. E tem falta favorecendo a equipe do Esporte Clube Santo André. 19:30, jogado 0-0. Volta cobrada por Thiago Lins, está para o jogo aqui na quarta zaga. Enfiada para Diego Borges, domina para a equipe do Ramalhão, na canhota tem colocado o Pedro Henrique. Volta a jogada aqui na quarta zaga. E seu Diego Borges, na direita, pede passagem Carlinhos. Aberta para ele. Ele passa metade do gramado, dominou, faz o break, gira o curto. Tenta enfiar para a Branquinha. É marcado lá atrás pelo Dominguinhos. Tira para a equipe de Penápolis, Dominguinhos. E por uma canhota para Felipe. Já passa metade do gramado, é travado. Tira lá atrás Carlinhos para o Santo André. O rebote vem para o Ramalhão, dominou. Tenta sair jogando lá atrás do Samuel, quase perde a bola para o Felipe, recolhe a equipe do Santo André, mas perdeu o Felipe, o rebote vem aqui na esquerda, dessa equipe da Penapolense, lá camisa 11, que é Felipe, recolheu, enfiou na esquerda para o camisa meia dúzia, que é Alves, vai recolher, vai levantar, levantamento, chuta Fraquinho, sai fácil do gol, goleirão do Santo André, Zé Carlos, para firme defesa, Miguel. Mais uma vacilada da zaga do Ramalhão, só que se atrapalhou o ataque da Penapolense, não levou perigo, mas olha, tem que tomar cuidado, abrir o olho, senão numa dessa daí, a casa cai, hein? É verdade. E atenção, torcedor, aqui no Bruno José Daniel, são 15 horas e 19 minutos. Em nome da Tudo Blue, vamos girando e conferindo. Confira conosco. Tempo e placar do futebol. Paulistão, Série 2, 12ª rodada. Bruno Daniel, placar é esse. Aqui está tudo como começou. Santo André 0, Atlético Penapolense também 0, ABC 1570. O pessoal ligado aqui na ABC, um grande abraço em Santo André, um abraço para a Núria, o Nera, a Maíra também está ligado lá, o Zoinho em Santo André, no Valparaíso, em Santo André, em toda a grande São Paulo, está todo mundo ligado aqui na sua. E recolhe aqui na quarta zaga, equipe do Santo André, lá vem Diego Borges, dominou, recolheu, tenta fazer a pinta de corpo lá atrás, Dominguinhos recolhe outra vez a bola para Thiago Ulisses, ele passa metade do gramado, tenta fazer, abre o compasso na direita, enfiada para Jovem, recolheu, empurrou aqui na esquerda, lá vem a equipe do Ramalhão, Zanazano, desceu lá atrás do Diego, Viana recolhe, faz a pinta de corpo, volta jogando aqui outra vez aqui na esquerda para Thiago Ulisses, camisa 5, ele recua para Samuel, recolheu Samuel ali na direita, o camisa 3 desce para a equipe do Esporte Clube Santo André, abriu o jogo outra vez para Jovem, recolhe, domina, replay de lance com Samuel, domina aqui na esquerda, muito bem marcado a saída de bola da equipe do Santo André pela equipe da Penapolense, e vem Santo André, Diego Borges abre o jogo aqui na esquerda, enfiada para Thiago Ulisses, recolheu, empurrou lá na direita, no comando para Diego Viana, dominou, vai fazendo cruzamento, é travada, passa a defesa, tirou Jorge Miguel para a equipe de Penápolis, recolhe aqui Jorge Miguel, tenta estar jogando, empurrou aqui na direita para Dudu, camisa número 8, abre o jogo na esquerda para o Felipe, mas o bandeirinha já marcava impedimento do atacante da Penapolense. Polícia, Miguel! Exatamente, o número 11, o Felipe Melo, fez o lançamento lá na esquerda para a corrida do 7, o Leandro, mas ele estava um passo na frente, bem marcado, impedimento para o Ramalhão, que já cobra e segue 0-0, Super Casa informou. É verdade, tudo igual 0-0, agências maiores, publicidade, credibilidade e honestidade, a nossa marca torcedora, acesse nosso site www.ismaelalves.com.br. Em 2016, completa 20 anos de carreira, e aqui vem o Ramalhão, Robinson cruza, bateu na defesa, bateu nas costas, o camisa 3, Carrasca, bola sai, escanteio, é corta aqui na canhota, favorecendo a equipe do Ramalhão, Miguel Fagundes. Levou sorte o Santo Zé, o chute saiu fraquinho, o Carrasco acabou metendo pra fora, escanteio, Branquinho vem pra batida. Lá vem Branquinho, camisa desce, posicionando para a cabeça, escanteio, aqui na esquerda, autorizado, de pé direito, a bola faz uma curva, quase ele faz gol olímpico, a bola saiu, um escanteio bem cobrado, mas foi pela linha de fundo, Miguel. A famosa parábola, a bola criou um grau e quase enganando o goleirão Samuel da equipe da Penapolense, se esticou todo, mas ela já tinha saído, viu, André? É verdade, Ismael Alves, tá tudo blue, Ismael.
tudo para o seu lar, tudo para a sua família, você encontra na Tudo Blue, loja 1, Rua Visconde Alma, Serviço 6, loja 2, também na Visconde 622, bairro Nova Gertes, São Caetano do Sul. Passados os 24 minutos dessa equipe da Pena Paulista aqui na ponta direita, enviada para Leandro, nessa travada, faça saída do Ramalho com o Pedro Henrique, mas na sequência, resvalor o número 10, que é João Vitor, a bola sai, arremesso lateral, favorecendo a equipe do Esporte Clube Santo André. Ismael Alves, Vila Rica, joias, Ismael. Vila Rica Joias, duas lojas para melhor atender você. Shopping do Carmo, Praça do Carmo, número 71, centro de Santo André. Loja 5, primeiro andar, loja 19, segundo andar. Informações é só você ligar no 4438-0999 e falar com o Djalma ou então com a Darcilene. Meilson levanta na área, sai fácil lá no segundo andar, o goleirão para firme defesa. Aqui já repõe rapidamente a bola, mas a bola é caída aqui. Caído o jogador da equipe do Santo André, mas na sequência é, o árbitro dá para a jogada para a equipe da Penapolense. Vem a equipe de Penápolis, a bola aberta aqui na esquerda, tenta sair jogando camisa número 10, João Vitor, afasta a defesa da equipe do Ramalhão, recolhe o Thiago Lins, sai jogando, perdeu a bola, rouba bem a bola, Domingos aqui para a equipe de Penápolis, abre o jogo na ponta direita, enfiada a bola para aqui para o Judés, João Vitor recolheu, saiu com bola e tudo, a bola sai, arremesso lateral, defesa favorecendo a equipe do Ramalhão. Programa Ismael Alves na TV toda quinta às 22 e sabadão às 22 horas, torcedor, no canal 9 da NET para tudo o ABCDM. Esporte, emoção. Rádio ABC. Rádio ABC, Esporte Emoção, equipe de jornalismo de esportes, comando da direção geral de esportes é de Ismael Alves. Aqui a remissa lateral cobrada para o Santo André, mas rouba bem a bola a equipe da Penapolense. Tem desejando o Neilson, recolheu, mas tirou atrás Thiago Lins para a equipe do Santo André. Neilson rouba bem a bola, empurra aqui na ponta direita, enfiada para João Vitor, caiu, pediu a falta, mas na sequência sai com bola e tudo. O árbitro apenas, portanto, a remissa lateral lá intermediária favorecendo a equipe do Esporte Clube Santo André. E atenção, atenção, torcedor de toda a grande São Paulo, aqui no Bruno Danielson. Agora são 15 horas e 24 minutos, em nome de Sapão Serviços Automotivos. Vamos girando e conferindo, confira conosco o tempo e placar do futebol. Aqui cravados 26 minutos, primeira etapa de jogo, Paulistão da Série 2. Bruno José Daniel, placar é esse. Aqui está tudo igual, Santo André 0, Penapolense 0. Hoje às 20h30 tem Mirassol e São Caetano. Futebol ABC. ABC no futebol 1570, na internet radioabc.com.br. E recolhe o Ramalhão na esquerda, vinha, vem com o Robinson, ficou muito comprido o gramado, a bola saiu, é tiro de meta para a equipe da Penapolense, do time da cidade de Penápolis. Ismael Alves, Sapão Serviços Automotivos, Ismael. É, meu amigo, bateu o seu veículo, não se preocupe. Leve lá no Sapão Serviços Automotivos. Fica na rua Antonina, 339, Santa Terezinha, Santo André. Informações você pode ligar no 4997-5488 ou então pelo site oficinasapão.com.br. Tiro de meta cobrado para a equipe de Penápolis, enfiada aqui na ponta direita para Leandro, tirou Diego Borges, manda o Santo André, empurrou na esquerda para o Robinson, recolheu, faz a finta de corpo lá atrás, Encarnácio dominou na sequência da jogada, perdeu, a bola saiu, arremesso para a equipe de Penápolis, meu caríssimo, fala Jurandir Martins. Eu não aguento mais, o Robinson, toda hora que pega a bola, não sabe jogar de primeira, o Diego Vina estava na frente sozinho, em condições de arremate, ele tenta driblar um, driblar dois, mas que vício maldito. É verdade, ele dá a segunda jogada antes de tocar de primeiro ou chutar, tenta fazer aquele drible. É isso, Jura? Ele tá bravo aqui na cabine, né, Jura? É, sabe que a equipe de esportes dos maiores acompanha o Santo André para ganhar. Não é para chegar aqui e ver jogo xoxo e deixando o adversário dominar a partida. Se perder, dá prejuízo. Não pode perder. Ô Anderson. Pois não, Miguel. Dá um snack para o Jurandir se acalmar. Não, mas é verdade. Tá com, eu concordo, toda palavra é razão para o Jurandir Martins. O Santo André tem que se impor e vencer aqui em casa. E desce o Ramalhão na direita, bola enfiada para o Jobson, dominou, na, pediu passagem, outra vez na ponta direita, enfiada para Carlinhos, volta a rebater para Jobson, recolhe para a equipe do Santo André, 0-0 aqui no Bruno Daniel, pediu no comando, a camisa número 9, que é Diego Vina, faz a vida, tira a defesa, passa lá atrás, tira o goleiro. O tamanho para a equipe de Penápolis, recolhe aqui na esquerda na quarta zaga para Jorge Miguel, mas já perdeu, roubou bem a bola outra vez o Santo André, enfiada aqui na direita, domina a camisa número 8 lá atrás da equipe do Ramalhão, empurrou no comando para Diego Viana, faz a pita, travado, tira o Carrasco para a equipe da Penapolense. Ismael dizia uns programas atrás lá na BC que gostava da Penapolense, você viu contra o Bragantino, é isso, Ismael? Verdade, eu vi um jogo 2-2, Penapolense e Bragantino, foi um jogo bom.
foi um jogo bom, né? Verdade, esse time deu um trabalho danado pro Bragantino lá em Bragança. E a Penapolense tá na zona de rebaixamento, né, Ismael? E o Bragantino tá lá em cima, tá na vice-liderança. E vem Santo André, Ismael, bola enfiada aqui na esquerda para Thiago Lins, dominou camisa 5 da equipe do Ramalhão, na sequência, Jobson leva a falta, e é falta, marca o árbitro, falta para a equipe do Ramalhão ali na intermediária, Miguel. Não foi falta, não. Não foi falta? Não foi falta. Tá normal, tá seguindo o jogo. Tá seguindo o jogo, então, aqui recolhendo a canhota outra vez, pede Henrique para a equipe do Ramalhão, faz a fim, agora sim, agora caiu, me parece que é o Branquinho, falta, marca o árbitro na intermediária, falta para a equipe do Santo André. O Felipe Melo acabou acertando o Branquinho ali, agora sim foi falta, o Diego Borges prepara para fazer, já cobrou. E não é a primeira vez que ele faz isso no Branquinho, já é uma coisa indicada pelo próprio técnico Pisa, do CAP. Abriu a caixa de ferramenta, não é isso, Jurandir? Justamente em cima do 10, né, que é o artilheiro do campeonato. Jogador Branquinho com 7 gols. E dessa equipe do Santo André na ponta direita, bola aberta, enfiada atrás para Cavinho, enfiou aqui na direita, atenção, recolheu lá para Diego Orlando, cruzamento, no comando para Diego, Viana passa a defesa da equipe de Penápolis, com Felipe, empurra aquele contra-ataque com João Vitor, de pé esquerdo, tenta empurrar daquele a ponta direita para Leandro, mas Pedro Henrique recolhe o ala esquerdo do Santo André,